A Unicap é uma instituição que eu já conhecia por ter tido a oportunidade de estudar em um projeto bastante antigo, que era a teologia para leigos. E esse universo, esse mundo me encantou e eu já pensava, já planejava em voltar em um outro momento. Mas aí, por conta de outras atribuições, trabalho, família, enfim, não tive a oportunidade. A Unicap me proporcionou a oportunidade de fazer um curso em EAD. E aí juntou útil ao agradável, já era encantado pelo mundo, universo religioso. Então, o curso em EAD, ela me dá a possibilidade de me organizar dentro do meu horário. Eu posso trabalhar, eu posso dar assistência à minha família, eu posso exercer minhas atividades pastorais dentro da minha igreja e ainda posso estudar. A plataforma ela fica 24 horas lá disponível para mim, onde eu escolho o horário em que eu posso estudar e me dedicar. O mais importante é que é fundamental, isso aqui nos deixa mais confiantes, é que os professores parece que estão online, sabe? Toda hora que a gente coloca lá no fórum alguma dúvida, menos de 24 horas a gente é respondido.